Me rende, hoje é dia de gravar um vlog. Lookinho de hoje. Hoje eu tô de tênis. Se bem que não seria o ideal pra agora, né? Tô levando a minha bolsa do trabalho, que eu tô vendo agora que ela tá bem vazia. Coloquei quase nada. E tô levando a bolsa pra entrar na academia. Pra trocar de roupa, na verdade, né? E hoje é quinta-feira. Ainda agora do trabalho. Com uma notícia não tão boa do meu carro, que eu tô com carro de reposição, né? Eu acho que tô fazendo barulho, mas eu tô indo pra academia agora, sair de trabalhar. Agora são 5h40. Eita, acho que tá fazendo barulho. Se tudo der certo, eu vou ir pra academia agora e vou treinar um pouquinho. Já tô com a roupa aqui, já tô com tudo preparada pra ir treinar. Vamos ver se dá certo hoje. Pelo menos bateu o meu ponto. Que ó, tem vezes que eu não consigo bater meu ponto na hora certa. Eu consegui bater. Cheguei na academia, ó. É aqui. Aqui é um complexo. Até lá na esquina, perder de vista, é um complexo, complexo poliesportivo. Ai, meu Deus. Aí eu vou deixar minha bolsa mesmo no carro. Ou vou levar, não sei. Vou levar essa daqui, que aqui tem as minhas coisas de academia. Minha roupa, meu tênis, meu tudo tá aqui. Vou mostrar pra vocês como que é. Aqui tem um parque bem grande, que é o parque municipal daqui. E bora nós, né? Porque com essa roupa aqui eu não posso treinar. Aí passando o portão é aqui. É assim que tem estacionamento. Não sei se eu posso estacionar aqui dentro. Próxima vez eu vou tentar. E aí, quando eu vim, eu dei toda a volta aqui em cima. Tem uma quadra de basquete. Mas aí hoje eu vou ver se eu consigo sair por aqui. Entrar e sair por aqui de baixo. Aí ali, ó, tem um clube de futebol. Ui. Ó, tem gente que vem de bicicleta. Ó, dá pra colocar a bicicleta aqui. Alguém. Ah, não é assim mesmo. Tô achando que alguém achou um negócio ruim. Isso aqui dá pra entrar. Ah, é por aqui que o pessoal tava entrando. Saindo e entrando. Eu já mostrei lá no Instagram, mas aqui eu vou mostrar também como que é. Aqui é o vestiário, tem os armários aqui, é daqueles que você coloca uma moeda, ó, de 1 euro, e aí você tira a chave que tem aqui. Aí aqui, ó, tem o vestiário, bem alto o teto, vários cabides desse aqui. Aqui tem 2 banheiros, aqui pias, oiê! Papel pra secar a mão. E aqui tem vários chuveiros. Isso daqui é uma academia pública. Só que como assim academia pública? É grátis? Não é grátis, gente. Inclusive, deixa eu fechar a porta aqui. Porque como tem umas janelas altas aqui, ó, tá vendo? Eu fico com medo de alguém ficar vendo dali. Não é gratuita. A academia pública, tudo aqui
Tudo que você encontrar aqui na Espanha que for público, não quer dizer que é gratuito. A única coisa que é gratuita aqui é a saúde pública. Mas, tipo, esse negócio de pegar remédio no posto é muito difícil você conseguir por aqui. Negócio de escola pública não é. Cadê? Escola pública até a idade obrigatória, que é 16 anos, é gratuita. Já depois disso, muito provavelmente vai ser paga. Que nem, por exemplo, o curso técnico que eu fiz, ele é gratuito. Eu só tinha que pagar todo ano um seguro estudantil, que era tipo 2 euros, eu acho. 2 euros, não chegava a 3 euros, era bem um valor simbólico mesmo, só pra você dizer que você pagou. Se você não pagasse, você não poderia pegar o seu título no final. A gente não vai fazer mais coisa aqui não. Pera. Aí. Muita coisa que eu trouxe. Ó, a blusinha, eu vou bem. Bem lindo e belo a treinar hoje. Toalha que da última vez eu esqueci. E cadê minha calça? Cadê a calça? Acabei de pegar a calça. Troco uma calça rosa por outra calça rosa. E aí o que acontece? A maioria das coisas aqui, que você é pública, principalmente faculdade, gente, faculdade aqui, mesmo que ela seja pública, ela não é gratuita. Ela é paga, só que é pago assim, geralmente eles pagam um valor anual, né? Pessoas que estudam pagam um valor anual pela faculdade, que costuma ser, sei lá, uns 4 mil euros, eu imagino. De 2 e pouco a 4 mil euros. Tem mais caras, né? Sempre tem mais caras. Mas pra gente já ficar ciente disso, que nem sempre porque é público, é grátis aqui nesse país. Esse daqui é o look final. Vou prender esse cabelo, obviamente. Porque quem treina de cabelo solto, treina fofo, sem descarga, igual o barulho que faz. A calça é super chamativa. Mas não tô nem vendo. Eu tenho que fazer um treininho na hora e sair voando daqui. Parece replay, né? Parece déjà vu dessa manhã. Ai, meu Deus, coloquei pra garagem. É pro térreo. Tô indo pra lá correr, minha atrasada. Nossa, eu gostei desse look, viu? Com poucos dinheirinhos se monta um look. Nossa, o cabelo. Jesus, vai ter que ser desse jeito mesmo. E aí eu vou subir a escada até o térreo? Não. Eu vou colocar aqui. Vou subir que eu sou crossfiteira, mano. Até parece que eu não sei quem eu sou. Crossfiteira e com medo de subir a escada. Fiz o treino bem cagado, porque não fiz o treino inteiro, mas fiz, pelo menos eu fiz alguma coisa. E eu já tô mais feliz, porque eu tive um pequeno fruto essa semana. Porque fazia dias que eu não consegui ir pra academia. E hoje deu certo. Estou chegando tão tarde que já tá todo mundo lá dentro. The presenter play the sound at home, no? Or what does he say? Did he hear the sound? He? No. And his wife? No. Only his teenage daughters heard the sound and they complained about the sound. Well, at the risk of irritating some of our younger listeners' ears, why don't we play the tone briefly now? Okay, here goes. I'm playing the tone in 3, 2. Cheguei em casa e olha o que temos aqui. Pijama de Natal para começar a história. Meu marido tirou as coisas do armário de Natal, as decorações. A árvore ainda tá dentro do armário. Mas, né, o plano é a gente montar a árvore finalmente esse fim de semana. Porque a gente tá, já tem umas 3 semanas falando, vamos montar a árvore, vamos montar a árvore. Só que a gente não monta. E aí fica assim, a casa sem árvore, Natal, Papai Noel já chegando. É Papai Noel, é Papai do Céu. Já chegando. E a gente aqui ainda. Nessa moleza. Nessa moleza pra montar a árvore. E aí eu passei na Prima Prix, que é uma loja só pra comprar o macarrão, porque não tinha espaguete suficiente aqui em casa. E uma coisa que é diferente aqui. No Brasil a gente fala macarrão pra tudo, né? Tudo é macarrão. Aqui, espaguete é espaguete,
Acabou. Se você falar espaguete na cabeça do espanhol, vai vir, cadê o negócio? Ele já guardou. Cadê a embalagem? Ó. Na cabeça do espanhol vai vir isso daqui, ó. Isso daqui é espaguete pra eles. Macarrão é outra coisa. Macarrão, geralmente, é aquele tipo penne, sabe? Que é assim, um canudinho, uma pontinha triangular, sabe? Pra eles, macarrão é isso. Então, se você falar macarrones, o espanhol, eles vão associar isso. Aí tá aqui, ó, ele já fez um delicioso molho à bolonhesa. Bolonhesa não, né? Mas ele fez molho com albôndegas, eu nunca sei como que fala. Como que fala? Escreve aqui nos comentários. Como que fala? E ele tá fazendo macarrão aqui. Aí enquanto ele tá tomando o seu banho, que ele falou que não tinha macarrão suficiente. Enquanto ele tá tomando o seu banho, eu tô aqui de olho no macarrão. E ele falou pra baixar o fogo. Baixar o fogo, meu rapaz. Quer baixar o fogo? Não, vem. Vou baixar o fogo. E vou colocar a série. Ah, não. Pera, tem que levar água também. Vou pegar a garrafa de água pra encher. E colocar a nossa série que a gente tá vendo agora, Better Call Saul. Better Call Saul. Senão não dá pra entender. O pessoal fala com três sotaques diferentes, não dá pra entender. Que é uma série que conta a história de um personagem de Breaking Bad, que é outra série que a gente terminou, a gente tava maratonando. A gente terminou Breaking Bad e começamos Better Call Saul. E eu tô achando muito top. Madre mía. La mía está ahí. Solo quiero carne. Pues tenía que ser solo un plato, ¿no crees? Vamos a tener que cortar ese tu flequillo. Un poquito, sí.